chegando aqui a última da noite, hein? Eita! Desfilezinho básico. Olha, já tá no clima da etapa da liga, né? É, Gabi, agora, né? Vamos lá? Pra encerrar a noite. Qual escola? Ah, da escola. Verdade. Projeto vai pra escola classe 1 do Itapuã. Boa. Vamos encerrar? Vamos encerrar. Você chama ou chama? Ah, chama aí, você tá mais empolgado que eu. Então vamos lá. Qual que é a câmera aqui? Essa? Essa aqui? Essa aqui no meio. Bora. Pra encerrar a noite encerrar a primeira noite da segunda edição do Folclore nas escolas. Realização: Grêmio Recreativo Arraiá Formiga da Roça, Liga Independente de Quadrilhas Juninas do Distrito Federal e entorno. Fomento: Secretaria Especial de Cultura, Ministério do Turismo. Apoio: Confebrac, Linknet. Um abraço para nossas amigas que ficaram até agora com a gente. Lília e Vânia. Eita, agora fumaçou tudo. Simbora, hein? Diretamente do Itapuã, com vocês, pra vocês, quadrilha Pula Fogueira! Boa noite, meus comadres! Boa noite, meus compadres! Ai, que saudade que eu tava de estar aqui, viu? Quero vocês mais juntinho ano que vem, se Deus quiser. Hoje eu vim contar a história de Maria Santa, prometida pelo Santo de Jalminha. Mulher prendada que todos que diziam que ia ficar para a titia. Era um chamego para cá, um chamego para lá, mas todo mundo sabe que santa que é santa, que benze, não casa. Mas aumente o tiquinho, quadrilha retada. Para com Deus. Eita, é um prazer danado estar aqui, viu? Vai com Deus, Vixe Maria! vai com Deus, que falta eu sinto de um bem. Mulher carente, mulher sozinha, santa, fique nada na prateleira, ninguém nunca fica. Achou o seu pretendente? Eita Maria! Ela só quer o amor! Ai! Um xodó. Quem é que não quer um xodó? Do meu jeito assim, que alegre o meu peito. Para com Deus, Quadrilha retada e danada de boa, viu? Eu tava com saudade. para com Deus, para com Deus, que falta eu sinto de. Mas a moça é tão sorte que todo mundo que reza e faz graça pra alguém é sortuda, não? Mas como eu não tenho Tem um ninguém, santo eu prometido. levo a vida assim, tão só. Ei, Eu só quero um amor que acabe, que acabe o meu mas vai sofrer. acabar. Um xodó Encontrou pra mim, do a meu pessoa jeito certa, assim, na hora que certa. alegre o meu viver. Vixe, Maria, Para com Deus, vai se apaixonar. Para com Deus, Eita mulher, tá faltando bem um xodó? Sanfoneiro! Eita, aqui é Pula Fogueira! Vixe Maria, vixe Maria. Eu esse ano vou embora pro sertão pra dançar pelo São João, barria com mais mil. Ver os velhos atirar de granadeira e a moçada do terreiro tira por Quadrilha retada, cumprimentar Arraiá. Aqui é um Arraiá
com alegria. Quando for no outro dia, tem buchada pra ser. Eu esse ano vou embora pro sertão pra dançar pelo São João, barriga com mais de 1000. Ver os velhosos atirar de granadeira e a moçada no terreiro tira fogo sem tesão. Eu esse ano vou embora pro sertão pra dançar pelo São João. Brigão Túlio, Ver os velhosos atirar de granadeira e a passou nas palmas. A meninada brinca de ané, pão e café, sempre na mesa. E as moreninhas pra servir com alegria. Quando for no outro dia, tem buchada com certeza. Certinho de fora novamente. Forró Marão. Aqui é bom demais. Eu esse ano vou embora pro sertão pra dançar pelo São João, barriga com mais de 1000. Ver os velhosos atirar de granadeira e a moçada no terreiro tira fogo sem tesão. Eu esse ano vou embora pro sertão. Vixe Maria, Maria. Vixe Maria, Maria. Marcou geral. A meninada brinca de ané, pão e café, sempre na mesa. E as moreninhas pra servir com alegria. Quando for no outro dia, tem buchada com certeza. Rodou. E vem. Eita. Eu esse ano vou embora pro sertão pra dançar pelo São João, barriga com mais de 1000. Ver os velhosos atirar de granadeira e a moçada no terreiro tira fogo sem tempo pra contar de você. Esse ano vou embora pro sertão pra dançar pelo São João, barriga com mais de 1000. Granadeira e a moçada no terreiro. Marcou no X. A meninada brinca de ané, pão e café, sempre na mesa. E as moreninhas pra servir com alegria. Quando for no outro dia, tem buchada com certeza. Hey, vai. Ana Ria. Eu esse ano vou embora pro sertão pra dançar pelo São João, barriga com mais de 1000. Ver os velhosos atirar de granadeira e a moçada no terreiro tira fogo sem tesão. Eu esse ano vou embora pro sertão. Quadrilha ajuda. Barriga com mais de 1000. Ver os velhosos Marcou geral. terreiro tira fogo sem tesão. A meninada brinca de ané, pão e café, sempre na mesa. E as moreninhas pra servir com alegria. Quando for no outro dia, tem buchada com certeza. Mas é bom demais daqui. Marcou nas palmas. Eu esse ano vou embora pro sertão pra dançar pelo São João, barriga com mais de 1000. Ver os velhosos atirar de granadeira e a moçada. Eita! Pessoal! Pessoal! Dança o chachado! Se a Ema geme, a sanfona tem que gemer! Oi! A imagem meu, tronco do Jurema. A imagem Ei, pisada gostosa! Eu não falei que eu tava era com saudade! Sinal bem triste, morena, que Ai, ó. queira imaginar. É bom Será que demais! nosso amor, morena, que vai se acabar? Diz que a imagem meu, tronco do Não é só Jurema. Ema não, a sanfona Imagem geme! meu, É bom tronco do demais! Jurema. Foi um sinal bem triste, Dançou morena, pula que queira fogueira! imaginar. Será que o nosso amor, morena, que vai se acabar? Desceu! Você bem sabe que ama quando eu tô fazendo no seu canto. Desceu, padrinho! Eu tenho medo, bebezinho, bebezinho, que essa Vixe você acabar. Maria! Vem, meu bem, me beijar, dá um beijo, Ai. um beijo, esse meu se Ei, Maria! acabar. Vixe Maria! Você bem sabe que ama quando canta me trazendo no seu corpo um bocado de azar. Eu tenho medo, bebezinho, bebezinho, deixa você acabar. Vem, meu bem, me beijar, É fácil! dá um beijo, esse Com uma meu se grande roda. acabar. Vem, meu bem, Coragem de vem, meu bem, casar. me
precisão de dizer? Tem? Tem não! Aqui, a sanfona geme mesmo, viu? Para não. Eita! Só por causa de você, Maria. Você não vai virar titia não, viu? Vai Eu vou nada. cantar, vou embolar pra você ver. Eu vou cantar, vou embolar pra você ver. Eu vou cantar, vou embolar pra você ver. E Eu vou cantar, vou embolar pra você ver. Que nem tudo aqui é pranto, tem a música, tem a arte, também tem a poesia pra poder sobreviver. Tem o sorriso da criança que sorri com esperança de poder se educar, de ter alimentação e uma casa pra morar. É o meu povo, é minha crença, é minha fé que simplesmente é a cultura popular. Coragem de um nordestino que caminha sem destino para a vida melhorar. A poesia do Nordeste fala dos cabras da peste de outono, conselheiro, figurino, no avião, fala da fome, da seca, das entranhas do sertão. Eu vou cantar, vou embolar pra você ver. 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 Que nem tudo aqui é pranto, tem a música, tem a arte, também tem a poesia pra poder sobreviver. Tem o sorriso da criança que sorri com esperança de poder se educar, de ter alimentação e uma casa pra morar. É o meu povo, é minha crença, é minha fé que sempre aumenta, é a cultura popular. Coragem do nordestino que caminha sem destino para a vida melhorar. É poesia do Nordeste, fala dos cabras da peste de outono, conselheiro, figurino, no avião, fala da fome, da seca, das entranhas do sertão. Eita! Pessoal! Pessoal! Tem precisão de dizer? Essa é pra gente matar a saudade, falar de coisas boas do nosso Nordeste. Onde é que tá me filmando aqui? Aqui? Passeando em poesia pelo sertão, encantei com melodias de verão, de um sol forte no meu rosto a tocar. Sua quadrilha! Fiz sinfonia em plena madrugada, vi o canto cantar da passarada, vi o amor bem mais forte de paixão. Vi vaqueiro levando sua boiada, apoiando e cantando pra sua amada, que sorrindo estava a esperar. Vi mulheres santas vestidas de Maria, que no sol forte todo dia iam pra roça trabalhar. Vi o romance do sol e da lua, o sol declamando pra deusa no ar. Mais um cumprimento pra você de casa, pra você que tá aí. E caboclo tocando sua viola, e uma sanfona tocando toda hora, animando o meu sertão, animando o meu sertão, animando o meu sertão, animando o meu sertão. Eita, saudade das coisas do meu sertão. Ai, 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 ai. Ui, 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 ui. Vi vaqueiro levando sua boiada, aboiando e cantando pra sua amada. Obrigado, gente. Estava a lhe esperar. Essa é uma apresentação da Pula Fogueira pra cada um de vocês que estão em casa. Ano que vem, se Deus quiser, quero corpo a corpo, olho a olho, suor a suor. Muito obrigado pelo espaço e tamo junto e até o ano que vem. Tchau!